Tom Cruise está de volta como Ethan Hunt em Missão Impossível Acerto de Contas Parte 1. E dessa vez, ele está lutando contra uma inteligência artificial avançada e maligna chamada A Entidade, que ameaça derrubar o governo mundial. Enfrentando um antigo inimigo interpretado por Isaiah Morales, Hunt precisa recrutar sua antiga equipe e uma nova especialista, interpretada por Hayley Atwell, para sua missão mais impossível até agora. Tenho que dar créditos a Tom Cruise e ao diretor Christopher. Eles sempre superam os limites e encontram inspiração um no outro. Depois de assistir ao último filme de Indiana Jones e vê-lo perder sua essência em meio a um mar de CGI e também aos vários filmes de super-heróis, é um prazer ver Tom Cruise e Christopher entregando ação prática de ponta, com planos sequências legítimos. Quando as pessoas morrem, elas ficam mortas, e mesmo que Ethan Hunt pareça invencível, há limites para suas habilidades. Ao contrário de outras estrelas de ação, Ethan nem sempre sai vitorioso das suas lutas, sendo mais um lutador do que um herói de ação, como John Wick. O que sempre fez de Ethan Hunt um herói simpático é seu código moral, juntamente com o fato de que, como sempre, sua vida é secundária em relação àqueles que ele ama, incluindo seus amigos. Mesmo que isso, inevitavelmente, coloque todos eles em perigo. Dessa vez, Hunt parece mais cansado do que todo mundo, como se o peso de 30 anos de serviço finalmente estivesse pesando sobre ele. O interessante em Acerto de Contas Parte 1 é como ele não hesita em se aventurar completamente no mundo da ficção científica, com Hunt lutando contra uma inteligência artificial chamada A Entidade. O vilão desse filme é um verdadeiro malfeitor, cujo presente para o mundo é a morte. Pode parecer um pouco exagerado, mas o filme que é um pouco mais sombrio do que os anteriores. Parece estar construindo um clímax para Hunt, mesmo que Tom Cruise tenha repetido várias vezes que isso não necessariamente significa o fim para o personagem. O que esses filmes sempre foram conhecidos são as suas cenas de ação, e há algumas espetaculares aqui, incluindo uma perseguição de carro frenética por Roma, que supera até mesmo uma semelhante em Velozes e Furiosos 10. A sequência climática no trem, que envolve o salto de moto de Tom Cruise, é uma cena que ficará para a história. Ela culmina em uma luta no topo do trem, que parece ser uma referência direta ao final do primeiro Missão Impossível. Tom Cruise está perfeito como Hunt, e seu elenco de apoio mais uma vez é excelente. Acredito que todos concordamos que Ilsa, interpretada por Rebecca Ferguson, merece um filme próprio, sendo uma das melhores heroínas de ação que temos por aí. Na verdade, todas as mulheres que contracenam com Tom Cruise são excelentes, como Hayley Atwell, assumindo o segundo papel principal do filme, que se envolve na missão de Hunt e acaba se tornando sua adversária. O filme tem uma aparência incrível, especialmente se for assistido em IMAX. A direção de arte de Fraser Target é impressionante e parece prestar homenagem aos filmes de aventuras feitos nos anos 60, como por exemplo os primeiros James Bond. A trilha sonora de Lauren Balfe é boa como sempre, completando bem o tom mais sombrio do filme, às vezes adotando uma vibração mais melancólica. Sinceramente, no que diz respeito a filmes de ação, dificilmente veremos algo no mesmo nível de Tom Cruise, até o seu retorno em Acerto de Contas Parte 2. Assim como John Wick 4 prova que os métodos antigos, com menos CGI e mais acrobacias reais, são sempre melhores, este filme, com certeza, merece uma nota 9 de 10.